Em algum lugar do Antártico, um navio de exploração navega em direção ao sul. Dr. Miller, nós estamos chegando ao nosso destino. Dr. Miller! Dr. Miller! Cuidado, Dr. Miller! Papai, sempre fica assim quando se concentra nas suas pesquisas. Papai, nós já chegamos. Ora essa, estamos na Antártica. É claro que estamos. O senhor não nos disse para ir para o Antártico, doutor? Eu sou arqueologista. O que é que eu vou fazer aqui no lugar todo coberto de gelo e neve? Mas, papai, você disse que queria viajar na direção sul. Mas viemos longe demais para o sul. Durante muitos anos, o Dr. Miller tem procurado o continente perdido de Atlântida. Atenção, atenção! Aqui é o cargueiro Paloma chamando. Estamos a 63, 30 graus de latitude, longitude 128.18. Por que há tantos destroços de navio nessa área? Você está vendo destroços de navio? Capitão, capitão! Acabamos de receber outra chamada de socorro daqui de perto. Muito bem, então vamos para lá a toda velocidade. Mas, capitão, eu quero chegar ao meu destino o mais breve possível. Desculpe, mas temos que salvar essas pessoas o mais rápido que pudermos. Mas, capitão... Papai... Este é o quarto navio hoje. Para frente, a toda velocidade. O que é aquela coisa lá? Vejam, é um monstro. O que foi que disse? Um monstro? Eu não gosto nada desse monstro. Não se preocupe, papai. Não vai acontecer nada conosco. Mande um SOS imediatamente. Esta é minha experiência para dominar o mundo. E minha nova máquina mão gigante está trabalhando muito bem. Doutor Zero, entre, por favor. Sim, mão gigante. O que você quer? Nós já testamos todos os dedos da mão gigante e eles estão trabalhando muito bem. Agora vamos testar o polegar. Não seja tolo. Você está perdendo tempo demais com um navio tão pequeno. Encontre outra coisa para testar o polegar. Sim, Doutor Zero. Isso apenas prova que eu sou o maior cientista do universo. Algo mais para me informar? Encontramos um ovo gigante flutuando no mar a 500 milhas a oeste de sua posição. Não se preocupe com ovos. Destrua aquele navio. Sim, Dr. Zero. Onde já se viu um ovo gigante flutuando no mar? Zero! O que o homem do Dr. Zero pensou que fosse um ovo gigante realmente era a nova invenção do Dr. Steel, o supercarro que era testado no mar.
devemos estar chegando perto da área onde está aquele navio. Sim, foi desta área que veio o pedido de socorro. Nós vamos voltar depois de pegar os sobreviventes. Acho que você está com pressa de voltar para casa e ver seu filho Terry de novo, não é? Não, nós temos que voltar depressa porque não trouxemos bastante água conosco nesse teste. Eu compreendo, mas este super carro é a coisa mais fantástica que você já inventou. E com ele nós podemos viajar para qualquer lugar e fazer qualquer coisa. A propósito, o que será que está mantendo o Gabi tanto tempo lá embaixo? Estou com fome. Eu procuro e não encontro nada para comer. Água. Acho que não há nada a fazer a não ser beber água. E também não há nenhuma água. Eu sei, deve haver sopa instantânea em pó ali naquela caixa. É Terry! Gabi, promete que você não dirá a meu pai que estou aqui? Eu queria vir nessa viagem de teste. Eu não posso prometer isso. Não se preocupe, Gabi. Eu não vou ficar no caminho de ninguém. Vou dizer a seu pai que não ficará no caminho de ninguém. Não precisa dizer a meu pai. Espera um minuto. Olhe. Uma barra de chocolate. Eu vou dar lá a você, mas lembre-se. Gabi, venha cá. Está bem. Estou indo. Acho que não chegamos a tempo, não é? Mas, Dr. Steele, nós viemos a toda velocidade. Isso tudo me parece muito estranho. Dr. Steele, desculpe ter chegado tão atrasado. Esse é o copo de supervitaminas. Não posso entender como um navio tão grande afundou tão depressa. Eu trouxe um copo de supervitaminas para o senhor. Não me amole agora. Beba você. Espere um minuto. Filha, este é o livro de hieróglifos mais importante que eu tenho. E não importa o que aconteça, nunca o perca. Gabi, aperte o botão que solta o barco salva-vidas. Certo! Ih, mas qual era mesmo o botão? Ah, mas que diferença isso faz? O que é que você está fazendo? Esse não é o botão certo. Esse manda pedidos de socorro. Eu vou mostrar qual é o botão. Eu me enganei. Ora, mas é Terry. Papai, não está zangado comigo porque estou aqui, está? Eu acho que posso ser mais útil para você do que Gabi. Está tudo bem dentro do barco salva-vidas, Terry? Sim, pode deixar. Quem será essa gente? Bom, gigante, tenho uma nova missão para você. Terry, faça exatamente o que eu lhe disser. Aperte o botão no fim da contagem. 4, 3, 2, 1.
quê? Terry, depressa, puxa a alavanca da esquerda. Depressa, Terry, depressa, depressa, Terry, depressa. O barco salva-vida não pode aguentar muita pressão. Devo disparar mais foguetes de socorro? Não temos tempo para isso. Toda velocidade à frente. Apanhe o barco, com pressa. Rapaz, conseguimos! Sala de controle, o barco voltou bem para dentro do supercarro? Voltou, sim. Isso é muito bom. Ainda não saímos desta, Gabi. É melhor você descer e ficar lá. Certo! É muito perigoso ficar aqui agora. É melhor irmos embora. Então eles estão fugindo, mas eu os pegarei algum dia. Zero! Papai, eu fiz um bom trabalho, não foi? Sim, Terry, eu acho que você fez um bom trabalho. O que era aquele monstro horrível no oceano? Na verdade, eu não sei, mas eu tenho a impressão de que não era um monstro. Mas então, o que é que você acha que era? O senhor acha que era alguma espécie terrível de arma, Dr. Steele? Sim, eu acho que é algum tipo de arma e creio que seus movimentos devem ser controlados por alguém. Por que alguém iria querer afundar todos aqueles navios? Terry, se você tivesse que decidir, o que acha que deveríamos fazer? Bem, primeiro de tudo, devíamos descobrir quem é que... E depois destruí-los. Hã? Temos que destruir as pessoas que mataram meu pai. O nome dela é Mary Miller. Eu sou o Dr. Steele, esse é o meu filho Terry. Eu espero que esteja se sentindo melhor agora. Eu estou muito melhor, obrigada. E o que é que uma mocinha como você está fazendo no Oceano Antártico? Meu pai estava numa viagem de exploração procurando o continente perdido de Atlântida e me trouxe com ele. Oceano Antártico? Ele deu instruções erradas ao capitão e viemos demais para o sul. Então aquele monstro horrível veio atrás de nós. O que é isso? O motor esquentou demais. Gabi, vá lá embaixo e traga o resto da água depressa. Não há mais, porque eu derramei toda. Agora temos problemas e não há nenhum lugar aqui perto para apanhar água fresca. Ah, não se preocupe, doutor. Eu posso beber soda em vez de água, sabe? A água não é para beber, é para esfriar o motor. E só podemos usar água fresca. Olhe, papai, existe terra por lá. Hein? Isso é estranho. Estamos na parte sul do Oceano Atlântico e não deve haver terra em lugar algum dentro de milhares de milhas. Estranho. Aqui e cuide do supercarro enquanto eu vou lá fora procurar água. Puxa, um esqueleto! Que lugar é este? Não tenho ideia, Gabi. Eu sei que deve ser o continente perdido de Atlântida. E este é o lugar que meu pai esteve procurando todos esses anos. Ah,
Atlântida. Eu li em algum lugar que foi aqui que ele afundou no mar há milhares de anos. Mas ele emergiu de novo e o meu pai descobriu. Foi por causa disso que fizemos esta viagem. Ei, descobri um poço. Ei, que negócio é esse, hein? É um instrumento especial para descobrir água. E se houver alguma umidade perto, ele começa a bater. Mas não está batendo. Gigante, aqui estão suas novas ordens. Capture aquelas quatro pessoas e traga-as aqui. Sua missão desta vez. Você deve trazer aquelas quatro pessoas de volta para mim. Esta é sua última chance. Está me entendendo? Zero! Puxa, o que será isto? Um pequeno morcego. Pare! É um pequeno morcego de ouro. Eu gosto de todas as espécies de animais e eles me amam também. Oh. Vamos segui-lo? Está bem, vamos. Nós podemos segui-lo, papai. Sim, está bem. Vamos. Uma espécie de templo importante na antiga Atlântida. Vocês sabem, eu acho que preferia ter um pouco de água fresca agora. Eu acho que preferia um copo cheio de sorvete. Ah. Ah, meu rosto. Cuidado, fiquem todos juntos agora. Meu Deus, o que vamos fazer agora? Vamos por ali. Aquele monstro grande não vai nos pegar aqui. Vamos. Este lugar é mesmo arrepiante. Aquele barulho estranho? Esperem, vou verificar. O monstro vem vindo para cá.
pai pode lhes ensinar como ler isto. Eu entendo. Diz que em cada 5.000 anos, uma ameaça irá pôr o mundo em perigo. Mas se alguém abrir este caixão, encontrará o Super Ser Fantomas, o Guerreiro da Justiça, que lutará contra esta ameaça. Você só precisa pôr uma gota d'água no peito dele para acordá-lo. Água, se nós tivéssemos água. Veja, a água embaixo de nós, Gabi. É mesmo. É água fresca. Gabi, depressa, abra a tampa desse caixão. Vai me pagar, Fantomas. Zero! O continente perdido de Atlântida afunda novamente no mar. Obrigada, Fantomas! Adeus! Adeus! E este foi o princípio de Fantomas, o Guerreiro da Justiça. ひとつひととび宇宙を駆ける黄金バットは今日も行く黄金バットは今日も行くサンキューユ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 ー